Tchau, Volcano Bay. Tchau. Dia de despedida, gente. Ai, não chora, namorado. Calma, a gente vai voltar. Calma. Tadinho, ali, gente. Dá tchau também no Instagram. Dá tchau no seu Instagram também. Olha que coisa mais linda. Olha, essa no... era a vista do nosso quarto. Olha, gente, daqui o quarto fica Tchau, bonito gente. pra caramba, hein? Vamos Olha, esse é o embora. nosso quarto, a vista. Linda, Mas a gente estará sempre com o aqui, eu tô vulcão vendo ali, justamente tá isso aqui. vendo? Já estamos aqui com as nossas malas, nossas coisas, nossas bugigangas e vamos que a viagem ainda não acabou, Não né? acabou, né, Esse Rafa? é só o Não acabou. começo, tá começando. Vambora. Vambora! Gente, vou contar pra vocês a história dessa viagem aqui, como eu e o Luiz viemos parar em Orlando. Em junho, né? Julho. Porque é uma época que geralmente a gente não vem porque tá muito cheio e tal. Só que é época de férias. Aí a minha irmã, queria voltar, que eu faço tudo por ela, me ligou e falou assim: minha irmã, vou entrar de férias, quero viajar. Vamos viajar? Eu falei: claro, faço tudo por ela, né? Falei: claro, pra onde você quer ir? Ah, quero ir pra Nova York, não sei o quê. Eu falei: ah, de Nova York. Aí, papo vai, papo vem, decidimos Orlando. Comprei tudo. Comprei tudo, né, amor? Carro, casa, não sei o que, tá, seguro saúde, tudo. Tudo, pensa em tudo. Aí, beleza. É, passou 5 minutos. 5 minutos que a gente desligou a chamada, que eu já tinha comprado tudo. Minha irmã me liga: Rafa, tem um problema. Tem uma festa. Ah, porque tem uma festa de 15 anos que eu já me comprometi que eu ia dançar. Acabou que eu falei pra você a data e não é mais essa data. Eu não posso estar fora do país. Vai ter a festa, eu não posso fazer isso com a menina. Eu já falei que eu ia dançar. Gente, eu já acabado de comprar tudo. Aí A Rafa ficou super eu fiquei triste. super triste, né, amor? Aí eu falei, não, pô, vamos todos, Quase gente. chorando. Aí o Luiz falou assim: amor, então vamos só eu e você. Só que eu precisei mudar as datas, né? Aí a gente precisou mandar mudar as datas. Aí mudamos as datas, porque quando eu comprei com a Ju, a gente ia ficar menos tempo, eu acho. Acho que foi alguma coisa assim. Aí eu mudei as datas, botei pra um pouquinho antes do que ia acontecer a viagem com a Ju. E viemos. Estamos nos divertindo muito, né, amor? Era pra minha irmã estar aqui, mas essa viagem tá acontecendo graças a ela. Então, minha irmã, só tem motivos pra te agradecer. Porque se não fosse você, eu não estaria aqui, não. Nós paramos aqui na Petco, gente. Olha só, essa loja, ela, pra mim, é um ponto turístico. De verdade, tem cada coisa, cada bichinho diferente que não vende no Brasil. Eu vou mostrar pra vocês. Ó, tem cobra, assim, ó. A cobra ali, você aqui, a cobra ali, eu aqui, e tá tudo bem. Aqui, ó, tem um grilinho, mas por quê? Aqui tem uma aranha. Essa aranha aqui. Ó, você pode comprar, 150 dólares. Eu quero, claro que não. Ele tá olhando coisas para aquário, ó. Tem do Bob Esponja, a casinha. Tem muita opção para botar no aquário. Ele gostou do vulcão também. Espero que ele não queira levar nenhum, gente, porque isso aqui pesa na mala. Olha só, que bonito. Que você quer, Felipe? Que isso, Felipe, que você pegou, Felipe? Levar. Meu Deus, é assim o Beta aqui? Nossa, gente, coitado. Tchau, gente. Estamos indo embora aqui no Volcano Bay. Quer dizer, do hotel do Volcano Bay, né? Mas a gente estava sempre aqui, ó. Todo dia praticamente a gente estava ali vendo o vulcão, indo. A Rafa tá gravando stories ali também. Nossas malas estão prontas. Vamos, a gente tá gravando E tudo. vamos que a viagem ainda não acabou. Não acabou, né, Rafa? Esse é Não só o acabou. começo.
começo! Tá começando! Vambora! Vambora! Como prometido, tô passando por aqui pra indicar um dos livros que eu li nesse primeiro semestre desse ano. E esse primeiro livro é especial pra quem tá de férias. Sabe aquela leitura leve, gostosa, que dá vontade de você ficar lendo mais, mais e mais? Então, é esse livro aqui. Você Acredita Mesmo em Amor à Primeira Vista? Esse é o título do livro da Fabi Santina. Ela é uma youtuber e ela escreveu um romance sobre a história de como ela conheceu o marido dela, a história deles. E assim, o legal é que ela é youtuber, então conforme você vai lendo, né, tem muitos detalhes, muitas coisas da história deles que não tá lá no YouTube, mas tem muita coisa que tá lá no YouTube também, da mesma época. Então meio que eu me peguei lendo e às vezes eu ia lá no YouTube pra ver se tinha alguma coisa daquela época, sabe? Eu acho que de todos os livros que eu li até agora nesse ano, esse é um dos principais, assim, que eu posso indicar pra vocês, pra galera que me segue aqui, pro meu público, porque como eu falei, é um romance, é uma história bem leve, bem real também, tem as coisas boas, tem as coisas ruins, e também pra quem é curioso, como eu falei, né, parte da história deles tá toda documentada lá no YouTube, então as tretas, os problemas que estão no livro, muitas vezes não estão lá no YouTube, então você vai lá e fica comparando, nossa, será que nessa época aqui era época dessa treta, porque, enfim, gente, não vou dar spoiler, mas vale super a pena. E se você tá de férias, você vai acabar esse livro em um dia. Hoje eu cheguei aqui na academia e falei, não vou tomar café esse horário, não tem condições, não posso, né? Falei, vou comprar um chocolate quente. Olha só o que Deus faz para me impedir.